Estamos mais uma vez fazendo um vídeo sobre business na Itália. Fica aí que você vai conhecer os melhores negócios para poder empreender aqui na Itália. Eu me chamo Marcela Oliveira, vivo aqui na Itália desde 2011, sou formada em psicologia, sou mestre em psicologia. Acompanho as pessoas que querem trabalhar aqui na Itália. A gente começou um projeto novo com a Dilson que a gente está suportando empresários para vir trabalhar aqui na Itália. Então a gente decidiu um pouco informar, né? Um pouco fazer vídeos que possam ajudar as pessoas que têm a ideia de empreender e quem sabe você já está aqui na Itália e já está empreendendo. Então quais são os melhores negócios para empreender? A gente vai estar vendo hoje, o Adilson vai estar conversando com a gente. Mas Adilson, eu queria pedir para um pouco para você se apresentar, contar um pouco quem é você. Claro que sim. Olá, eu sou o Adilson Sérgio Nicoletti e sou consultor e empresário aqui na Itália, que ajuda as pequenas empresas a se organizarem e terem maiores chances de ter sucesso quando começam ou então melhorar ainda mais o seu faturamento. Ótimo, ótimo. Então fica com a gente que você vai conhecer os melhores negócios para trabalhar aqui na Itália. Olá, então vamos falar sobre quais são os melhores negócios para você investir aqui na Itália. A economia italiana, ela está crescendo. Sim, se você olhar os números, verá que não são tão grandes assim. O crescimento, ele é pequeno, mas é positivo, o crescimento está acontecendo. Aos pouquinhos, a Itália retoma o seu papel econômico na Europa. O crescimento ainda é pequeno, mas vai acontecer em 2019. Cerca de 0,1, alguns dizem um pouquinho mais, um pouquinho menos. Em 2020 a projeção já é de 0,5%, 0,4 dizem alguns. Mas aliado a isso, nós temos uma taxa de desemprego em queda. Já foi 12, já foi 11, esse ano baixou de 10. A previsão é que até o final desse ano chegue a 9,7 e ano que vem 9,4. Isto é excelente. Comparado, infelizmente, a uma taxa de 12% ainda persistente no Brasil, percebe-se que então haverá cada vez mais oportunidade de trabalho aqui na Itália. Muito bem, como funciona então a economia italiana? As exportações são muito fortes aqui na Itália, obviamente, bens de consumo, a gente fala de vinho, fala de moda, fala também de bens de capital, como máquinas e equipamentos. Então a Itália tem uma posição hoje muito forte na parte de exportações. Ela tem crescido as exportações mais do que a própria Alemanha, embora o número da Alemanha seja muito grande, mas o crescimento das exportações da Itália é maior neste ano. Percebe-se então que a economia está em crescimento, lento, mas positivo. E quais são os setores na economia italiana mais interessantes para se investir então? Olhando aquele cenário que eu falei um pouquinho antes, é um cenário em expansão, mas dentro da Itália o que se percebe? O turismo é um setor muito forte. A Itália historicamente, até a palavra historicamente, porque é próprio devido à sua a bela história, ela recebe muitos turistas, aliada à grande fama enogastronômica, né? Então a parte de vinho, a parte de gastronomia na Itália também é muito forte. Só para você ter uma ideia, em 2017, o turismo gerou para a Itália, o turismo internacional, somente o internacional, ou seja, pessoas que moram em outros países vieram fazer turismo na Itália e aqui deixaram 39 bilhões de euros. Sim, é um número enorme. Em 2018, esse número subiu para quase 42 bilhões. São os gastos de turistas internacionais aqui na Itália. Esses turistas, né? Eles são, da sua grande maioria, alemães. Eles também são de origem da Inglaterra e Estados Unidos, na sua grande parte. Alguns da Áustria também, mais ao norte. O turismo se distribui do norte ao sul, do país. O turismo interno, já feito aí nos meses de julho, agosto e tal, é muito direcionado para a região sul, né? O verão e tal, então as pessoas do norte, a Alemanha, a Áustria, alguns suíços, eles viajam para o sul da Itália. Então a gente percebe que esse setor turístico, ele é forte, ele sempre, né, já de algum tempo é forte, cresceu muito em 2018, continua crescendo em 2019 e a tendência é muito positiva para esse setor. Então, tudo que você fizer para turistas tende a ter um bom ambiente. Claro, vai depender do seu
serviço, do seu produto, mas o ambiente de negócios para serviços e produtos oferecidos aos turistas é muito bom aqui na Itália. Era bom, continua bom e tende a melhorar. As principais cidades, né, onde os turistas procuram aqui na Itália, olhando sempre os internacionais, é Roma, Milano e Veneza. São quase 90 milhões de turistas por ano que vêm de fora visitar a Itália. Então tá aí, primeira dica, o setor de turismo. Aliado a isso, nós temos o setor de serviços, né? Então esses turistas procuram hospedagem, procuram restaurantes, procuram roteiros, né? Então nós temos muitos serviços ligados ao turismo, mas não só. Então, em termos de serviços, você pode procurar a parte de hospedagem, empresas que prestam serviços para turistas, como eu já citei alguns, lavanderias, empresas de limpeza, conservação e manutenção, transporte. Aqui em transporte, transportes inovativos, inclusive, né? Por exemplo, aluguel de bicicletas, agora tem os patinetes elétricos, essas coisas mais ligadas à inovação. As cidades estão aprendendo a lidar com esses patinetes elétricos, assim como já tem em São Paulo, né? Com bicicletas. Algumas bicicletas aqui são elétricas também, se dizem, né? Com a pedalada assistida, né? Então você pode pedalar, mas também pode acionar um motor elétrico e funciona. Esse tipo de serviço mais inovador e tal, ele já tem algumas empresas operando, mas ainda está em expansão. Ele tende a expandir bastante, porque ele hoje praticamente está em grandes cidades, as médias ainda não tem muito, as pequenas nem se fala, então tem muita coisa a ser expandido. Para se ter uma ideia, Milano mudou, fez um novo regulamento. Mês passado, a gente está falando aqui, setembro de 2019, saiu um novo regulamento para que definitivamente, pelo menos um pouco mais estável, se tenha aí o transporte de pessoas, né, com esses meios inovadores. Também temos aqui, eu tinha comentado sobre a criação de roteiro de turismo. Existem empresas que hoje trabalham com roteiro de turismo para pessoas cegas, não videntes, por exemplo. Então é completamente diferente que estrutura está apta para atender a esse público. Então algumas empresas criaram aplicativos, criaram roteiros para as pessoas muito específicas, né? Então nichos muito específicos que você tem. Outro nicho muito específico é famílias com crianças, famílias com adolescentes. Então você tem pessoas criando roteiros turísticos adaptados a um público específico. Pessoas que gostam de montanha, pessoas que gostam de lago, pessoas que gostam do mar. A Itália tem tudo isso. Pessoas que gostam de neve, né? A montanha, ela é explorada no inverno, sim. A gente vê a neve, as pessoas com esqui, com aqueles trenozinhos também descendo montanha com os pequenos trenós. Pessoas fazendo exploração, né, da própria montanha, mas também no verão. Então o turismo de montanha no verão também é muito forte. Pessoas andam com bicicleta, fazem passeios a pé, por quilômetros. Existem vários roteiros. Roteiros integrados com passeios de barco, roteiros integrados com trem, com ônibus, enfim. Essa parte de roteiros turísticos aqui é forte, mas você ouve de vez em quando coisas inovadoras, como por exemplo esse roteiro para pessoas que não veem, né? Para cegos ou pessoas com problemas de visão. Tem roteiros para terceira idade, de várias maneiras ainda podem ser criados novos, né? Então, continuando, existem aplicativos hoje inovadores. Inclusive, algumas empresas com esses aplicativos receberam incentivos governamentais. Se você é da área de software ou conhece pessoas da área de software, ou se você é um empreendedor que não conhece o software, mas tem pessoas que possam fazer isso para você, você pode aplicar, investir em aplicativos. Então, hoje existem aplicativos, por exemplo, para você fazer algo como um Airbnb, como você alugar o jardim de pessoas que moram em locais interessantes. Então, foi criado um aplicativo. As pessoas se inscrevem nesse aplicativo e alugam o jardim da sua casa para as pessoas que gostam de fazer acampamento. Veja que solução interessante. Então a pessoa dá a facilidade ali de um banheiro, no máximo, ou uma cozinha, mas muitas vezes nem isso.
E o camping é um mini camping feito no jardim da casa da pessoa, que mora numa montanha, que mora à beira de um lago, que mora próximo ao mar, enfim, de locais interessantes. E esse aplicativo então faz com que, como Airbnb, pessoas que têm os seus jardins disponíveis encontrem pessoas que queiram acampar naquele gramado, naquele local. Assim como roupas e equipamentos, por exemplo, a pessoa vai andar na montanha e não tem o equipamento necessário. Existem aplicativos hoje que fazem com que pessoas que têm esses equipamentos aluguem para pessoas que não os têm. Então, veja que é muito interessante essa mescla, né? Então, você entender a necessidade de um público específico e atender. Voltando aqui ao tema de alimentação, né? Eu gostaria também de falar aqui do público francês, né? Eu tinha esquecido. Então, os alemães, americanos, franceses, austríacos. Aí você tem algo muito interessante. Mas por que os franceses vêm para a Itália? Por que os alemães vêm para a Itália em busca de gastronomia? Porque são receitas diferentes. Embora eles também tenham, principalmente os franceses, uma boa cozinha, aqui eles encontram algo diferente. E aí você percebe que falar um outro idioma é muito importante. O inglês é muito importante. Se você quer, então, entrar no mundo do turismo, no mundo de serviços, ter alguém na sua equipe, ou você, ou alguém na sua equipe que fala inglês, é fundamental. Ainda melhor se falar o alemão, se falar o francês. Mas com o inglês, você se vira muito bem. Outra oportunidade, aliás, aqui é um mundo enorme, né, que você pode encontrar aqui na Itália, são franquias. Assim como existem já muitas franquias no Brasil, nos Estados Unidos, obviamente, onde tudo foi criado, e por todos os países. Na Itália, existem feiras muito interessantes, como uma feira que ocorre em outubro, né, ocorreu agora em outubro de 2019, que é a Feira de Franchising de Milão. Neste evento, são cerca de 200 marcas que comparecem, mostram o seu negócio, falam sobre finanças, falam sobre investimentos, mas falam sobre público, o apoio que cada franquia te dá para fazer uma análise de mercado, ou pontos onde você deve se localizar. E aqui eu estou falando de franquias de diversos setores. Diversos setores. Franquias que podem custar de 1.500 euros, a maioria está na faixa aí de 6 a 10 mil euros de investimento, e chegando, claro, aí valores de 20, 30, 40, depende o setor. Mas a grande maioria, você olha nos portais, e eu vou deixar o link aqui para alguns portais de franchising, você encontra por 5 a 10 mil euros de investimento. E aqui eu estou falando de moda, eu estou falando de serviços em geral, estou falando de a parte de postagem de cartas, por exemplo, serviços como correios, mas não só correios, outros pontos que podem receber encomendas, envelopes e mandar isso por diversas transportadoras, serviços de passeio de cães, com cães, serviços de limpeza, uma mais variada gama de serviços e também de produtos, né? Então aqui gastronomia, chocolates, enfim, toda essa parte de gastronomia italiana também estão presentes nessas franquias. Pode ser interessante, você olha o setor, você vê o investimento e você se prepara então para fazer a sua empresa. Veja, participar de uma feira dessa com 200 marcas diferentes é muito interessante, pode ser uma opção, uma boa opção para você analisar as franquias, mas mesmo que você não faça uma franquia, você consegue analisar os negócios parecidos com aquilo que você poderia fazer. Então eu recomendo participar, recolher o máximo de informações também nesse mundo de franquias. Gostaria de falar também de um exemplo, né, de um casal brasileiro que já está há alguns anos na Toscana e criaram um negócio, um restaurante. Eles tinham um restaurante no interior de São Paulo e criaram o Il Vescovino, que é um restaurante na Toscana. E é interessante porque eu vi uma entrevista deles falando por que eles resolveram sair do interior de São Paulo e estabelecer-se na Toscana com um restaurante ali. Eles compraram um restaurante que já estava em funcionamento e o fizeram crescer. Praticamente o casal e o filho. Um no caixa, o outro chefe e o outro na sala, como se diz, né? Na sala é o atendimento às mesas. E os motivos que eles falam é o seguinte. Primeiro, eles queriam experimentar.
né? A Itália, um dos grandes centros gastronômicos do mundo, e eles queriam então ter a experiência de ter um restaurante, ainda que abrir uma partita IVA, né? Aqui na Itália, seja um pouquinho burocrática, tem as suas complicações, eu falo sobre isso em um outro vídeo, mas eles queriam então ter uma experiência de pelo menos 2 anos aqui na Itália com um restaurante próprio. Criaram um plano de negócios, também tem um vídeo que fala sobre isso, um business plan, um plano de negócios, né? Fizeram os cursos que eram necessários e abriram então a sua empresa. Como vantagem, além de ter essa experiência, eles falam do IVA, que é nosso aqui imposto único, que é um imposto muito mais simples do que várias outras taxas, que o Brasil tem muitas taxas diferentes que você tem que pagar. Aqui, na maioria das vezes, você paga então o IVA, que é o imposto como um ICMS no Brasil, que você tem paga quando recebe um crédito quando compra e tem um débito quando vende, então você paga sobre a diferença, geralmente em torno de 22%. Outra vantagem é no recebimento por cartão de crédito, você tem o crédito na sua conta em 1 a 2 dias, é muito mais rápido que no Brasil e a taxa é muito menor. Eles falam que, no caso deles, pagam 0,8%. No Brasil, eles esperavam 30 dias, às vezes um pouquinho mais, para receber o crédito e pagavam uma taxa já mais alta. Outra coisa é a parte de fornecedores. Aqui, geralmente, os fornecedores cobram no último dia do mês. Então, você faz uma compra no dia 10, vai pagar no dia 30 do próximo mês, ou se é um fornecedor já de mais relacionamento, relacionamento um pouco mais longo, ele te faz pagar no dia 30 do mês seguinte. Então, geralmente, as contas, elas são acumuladas no último dia do mês. E aí você tem uma facilidade maior, porque você paga as contas, todas, quase todas, essa parte fornecedores, num único dia. Facilita bastante. E, finalmente, uma outra grande vantagem é sobre os contratos de trabalho. Eu digo contrato de trabalho porque aqui já há alguns anos, até em função da própria crise, o governo flexibilizou os contratos de trabalho. Então, nós temos aqui o contrato mais tradicional, que é como acontece no Brasil, um tempo indeterminado, você tem assim algumas garantias de emprego. E agora existem outros, como o contrato por tempo determinado, existem contratos que é part-time, você faz por algumas horas. Então, é bem mais flexível a contratação de pessoas, principalmente para os primeiros meses, que você ainda não a conhece. Ou então você pode contratar por temporada, algumas pessoas você tem o ano inteiro, outras para quando tiver um momento maior de movimento, né, no seu negócio, precisa de mais gente. Então você contrata por alguns meses durante o ano. Então assim fica muito mais fácil e os custos são menores na contratação de mão de obra. Então era isto, espero que você tenha percebido oportunidades de negócio que você pode ter aqui na Itália. E agora eu gostaria de te perguntar qual é a atividade que você vê como mais interessante, como mais rentável aqui na Itália? Ou então, algum exemplo de algum amigo conhecido seu que veio para a Itália, o que ele fez? Assim a gente compartilha com mais pessoas oportunidades de negócio e talvez uma pessoa que tenha um pensamento parecido com o seu possa ser um parceiro de negócio, possa ser um fornecedor, possa ser o seu cliente. Então agora, dê o seu like. Aperte o sininho para receber notificações de mais vídeos e falaremos sempre sobre negócios, sempre sobre empreendedorismo aqui na Itália. Ah, agora vai aparecer duas almofadas. Ah, tá bom, de vez em quando mudar é bom. Ok, então agora por. Nada de por favor. Como você pode ter o seu negócio aqui? Na terra. Aqui na Itália de novo, né? Ficou ruim. E. Mais nada.